Tem uma criança aqui, para o carro, para o carro. E agora, o que é que a gente faz? Vamos descer, vamos resolver isso agora. Vamos, menina, desce, desce e desce rápido. O que vocês vão fazer comigo? Calma, menina, cala a boca e fica quietinha aí. O que a gente vai fazer? A única opção é matar ela. Clarice, o que vai acontecer com ela? Porque ela é uma testemunha e pode dar problema. Não sei. Mas ela é uma criança. Que você vai ver. A gente não mata a criança. Por favor, não me matem, por favor, não me matem. Eu juro que não conto nada pra ninguém. Mas Larissa, meu pai, eu tô fazendo alguma maldade com ela. Não mata a criança. Assista que você vai ver, calma. Isso vai dar problema pra nós depois. Sim, pode até dar. É, deixa eu acordar essas meninas. Elas não acordam, não. Calane! Filha! Acorda, filha! Você esqueceu que vocês vão pra casa da sua avó? Se levanta e se arruma. Prepara suas coisas pra gente ir. Filha! Larissa! Acorda, filha! Acorda! Nossa, pai, me acordou logo agora. Eu tava mostrando tão bom. Você esqueceu, filha, que eu vou deixar vocês lá na casa da sua avó? Sim, pai, eu lembro. O pai vai viajar, vocês vão ficar uns 15 dias com ela, tá? Porque eu vou demorar lá de 15 a 20 dias. Mas o que você estava sonhando? Nada não, pai. Depois eu conto pro senhor. Tá bom então, filha. Depois você me conta. Então, se arrumem depressa, prepare as suas coisas, que daqui a pouquinho eu vou deixar vocês na casa da avó de vocês, tá bom? E você, o que você está fazendo aí? Eu acho que você já estava de pé se arrumando. Acorda, filha. Levanta, se arruma rápido. Ó, 5 minutos. Tô esperando você lá fora. Tá bom. Bora, Cauã. Bora. Levanta. Você viu o que o pai falou, né? Ele só deu 5 minutos pra gente se arrumar. Tá bom, Larissa. Tá bom. Já tô levantando. Larissa, eu escutei você e o pai conversando. Você disse que tinha um sonho. Que sonho foi esse? Então, Cauã, eu tive um sonho. E você tava nesse sonho também. Então, Larissa, me conta como é que foi esse sonho. Me conta, por favor. Calma, Cauane, eu vou contar. Então, eu sonhei que eu estava num lugar muito bonito. É, aqui é um lugar muito bonito para ela tirar um monte de foto e gravar vídeo também. É muito lindo aqui. É, eu acho que a Priscila e a Bianca vão gostar muito disso aqui. Certeza que elas vão amar. Até que enfim eu encontrei um lugar muito bonito. Certeza que elas vão amar. É, eu acho que eu vou tirar algumas fotos. Para quando eu for falar para ela desse local, eu vou mostrar as fotos para ela.
É, eu vou tirar uma foto dessa árvore aqui pra mostrar pra ela, que é muito bom pra tirar foto. É, essas fotos ficaram ótimas. Em breve eu estarei aqui com minha irmã gravando vlogs com ela. O que você tá fazendo aí, Larissa? Então, Kaone, eu vim olhar esse lugar aqui pra nós tirar foto com as nossas irmãs. Que irmãs? A Priscila e a Bianca. Ah, tá. Aqui é um lugar muito bonito, né, pra ela tirar foto? Sim, é muito bonito, sim. Kaone, você acha que algum dia elas vão deixar a gente participar do trabalho dela? Eu gostaria tanto de gravar vlogs com elas. Tirar foto. Larissa? Larissa? Oi. Você acha, Kaone, que elas vão deixar? Sim, Larissa, eu acredito que sim. A Bianca e a Priscila são muito legais. Mas você foi muito longe, minha irmã. O que está acontecendo com você? É, Kaone. É porque o que está acontecendo na minha vida parece um sonho. Pois é, minha irmã. Para mim também. Agora nós temos uma mãe e duas irmãs. Pois é, Kaone. Sem contar que o nosso pai está muito feliz também. Mas por que você veio sozinha e não me chamou? Porque você estava dormindo, eu não queria te acordar. Kaone, o que você acha da gente vestir as mesmas roupas que a gente estava no sonho? Boa ideia, mas que roupa estava vestida no sonho? Vem cá, Kaone, que eu vou te mostrar. Olha, você estava com esse bichinho. Nossa, eu gosto muito dele. Kaone, você acha que é bom a gente contar o sonho pra Priscila e pra Bianca? Eu acho que sim, Larissa. É bom que ela nos ajude no nosso plano. É mesmo, Kaone. Então a gente vai contar. Tá bom, filho. Me espera lá fora. Eu já estou indo já, tá? Tá bom, pai. Só terminar de tomar o café e já estou indo. Vocês vão querer tomar café, não? Não, pai. Chega lá na bomba e todo. Tá bom. Já estou indo já.
Nossa, esse roteiro tá ficando muito bom. Eu tenho certeza que esse próximo trabalho vai ficar ainda melhor. Preciso terminar esse roteiro logo. Que eu tenho que entrar no canal. Deve estar cheio de comentários para responder. Com certeza essas fotos vão ficar melhores do que as outras. Eu acho que a Bianca vai gostar. Até porque esse daqui tá ficando bem melhor que os anteriores. E o nosso público, tenho certeza que eles vão amar. Priscila? Oi, mãe. Já tô saindo, viu? Vê se você se cuida, não dê trabalho pra sua irmã e não vão aprontar. Tá ouvindo? Pode deixar, eu vou me cuidar sim. Porque a mamãe tem que resolver algo muito sério. Não se preocupa. Então, tchau. Tchau. Não, peraí, mãe. Mãe, quando é que a gente vai voltar pra nossa casa? Vai demorar muito pra gente voltar? Ainda não sei, filha. Porque a mãe tá lidando com gente muito perigosa. E a última causa que eu peguei tá me deixando muito preocupada. Nesta casa você está bem protegida, filha. Porque ninguém sabe da existência dela, só a gente da família. É, mãe. Eu entendo. Mas é porque às vezes é chato ficar aqui sem fazer nada. Mas não tem outra opção, né? Mas logo, logo vai passar. Tá bom, meu amor? Tá bom, então. Tchau. Bom trabalho. Obrigada. É. Agora só resta eu e a Bianca continuar fazendo os vlogs. Pelo menos tem alguma coisa pra fazer. Mas que eu tô com saudade da minha vida normal, da escola, dos meus amigos, eu tô. Então, filha, a mãe já vai, viu? Você sabe que eu tô num caso muito sério. Um caso que realmente é preocupante. Tome cuidado, porque da última vez você viu o que aconteceu. Já conversei com a sua irmã. Cuide dela, tá bom? E qualquer coisa, me ligue. Pode deixar, mãe. A gente não vai aprontar, não. E pode ficar tranquila que eu vou ficar de olho na minha irmã. Então tá bom, filha. A mãe já vai lá, viu? Tá bom, tchau. Tchau. Ah, mãe, espera um pouco. Gostaria de falar com a senhora? Eu queria saber do policial Eric, se a senhora já ligou pra ele pra agradecer. Ainda não, minha filha. Eu não liguei pra ele ainda, mas depois a mãe vai ligar. Nossa, mãe, eu achei que a senhora já tinha ligado pra ele. Ainda não, minha filha. Eu não tive tempo, mas assim que der eu vou estar ligando, tá bom? Tá bom, é muito importante, até porque eu quero que a justiça seja feita. Esses bandidos não podem ficar soltos. Tá bom, minha filha. Só porque você tá pedindo, eu vou ligar pra ele. Tá bom. Tá? Muito obrigada. Tchau. Tchau. Se cuide. Ai, não esqueça, viu? É muito importante pra mim. Pode deixar. Agora deixa eu responder os comentários. Nossa, tem muito comentário mesmo pra responder. Que bom que o pessoal tá gostando. Larissa, quantos dias o pai vai ficar viajando mesmo? Então, Kaone, ele falou que ia ficar de uns 15 a 20 dias, por aí. Meu Deus, tudo isso? É,
Você sabe, né? O pai vive viajando. Fazer o quê? O trabalho dele. Vamos ter que passar 15 dias aqui na casa da nossa avó. Mas o bom é que a gente conheceu a menina. E esses 15 dias vai passar rápido. Pois é, Laís, é verdade. Mas falando em menina, você já contou o seu sonho pra ela? Ainda não, Cauane. Mas falando nisso, pega lá o celular pra mim e dá pra ela. Tá bom. Alô? Alô, Bianca? Aqui é a Larissa. Oi, Larissa. Posso falar ou você tá muito ocupada? Pode falar, não estou ocupada, não. Então, é que eu tive um sonho com vocês. E eu acredito que vocês vão gostar muito. Ah, sério? Você sonhou com a gente? Então me conte como é que foi esse sonho. Não, é porque eu não queria falar pelo telefone. Ah, você prefere contar pessoalmente? Não daria pra gente se encontrar em algum lugar pra me contar o sonho? Tudo bem, então. Eu vou chamar a minha irmã e a gente vai aí na sua casa. Não está em casa? Então me fala onde é que vocês estão que a gente se encontra lá. Então, Bianca, sabe aquela estrada de terra saindo da cidade? E onde é que fica esse lugar? Ah, sim, sei onde é, sim. Pois é, a gente vai esperar você no final daquela estrada. Bem em cima na subida. Então eu vou chamar minha irmã e a gente já tá saindo. Talvez a gente demore um pouco, porque a moto tá no conserto. E aí a gente vai andando. Mas pode aguardar que a gente chega já aí. Tá bom? Não se preocupa não, Bianca. A gente também vai a pé. Tá bom então, vou lá chamar ela. Tá, tchau. Graças a Deus, deu tudo certo. Que bom, irmã, que bom. Pô, então bora cuidar, que ela falou que já tá saindo de casa. Bora. Thank you.
fazer assim, Larissa. Então, Caônia, é porque de lá eu já quero levar ela no açude onde eu sonhei. E lá onde eu marquei fica mais perto de levar ela. Ah, tá, entendi. Vamos, Caônia, vamos. Nós temos que chegar lá mais primeiro que ela. Calma, Larissa, calma. Não precisa disso, não. Vai devagar, Larissa. Não consigo te acompanhar, não. Você vai ter que me acompanhar. Vamos, Priscila, vamos rápido que elas já devem estar lá. Vamos, Bia. Olha, Priscila, pelo que ela falou, é pra gente seguir naquela direção. E elas já vão estar aguardando a gente lá. Vamos logo. Vamos lá. Olha, Priscila, a gente só vai seguir esse caminho aqui. Tem mais uma ladeira pra gente subir e a gente já encontra com elas lá em cima. Pois vamos. Vamos, logo. Bora, bora. Thank you.
Alô? Policial Eric? Aqui é a Tamar. É a mãe das meninas? Da Priscila e da Bianca? Sim, é ela mesmo. Eu liguei para te agradecer por você ter salvado as minhas filhas. Não, imagina. Não, não foi nada não. Eu só fiz o que deveria fazer. Mas mesmo assim, muito obrigado. Só Deus para te recompensar. Então, Eric, eu também liguei para você para a gente ver como é que a gente vai fazer para prender aqueles sequestradores. Olha, é que eu tô viajando. Mas quando eu voltar de viagem, eu vou abrir uma investigação. Mas você conseguiu ver o rosto deles? Você consegue reconhecê-los? Sim, eu vi o rosto deles. Já pedi para fazer um retrato falado e a gente vai pegar eles. Pode ficar tranquila. Tá bom, Eric. Eu te agradeço muito por estar me ajudando nesse caso. E se precisar de mim, eu estou aqui para ajudar. Só que a gente precisa conversar também pessoalmente sobre tudo isso. Quando eu voltar de viagem, a gente marca para se encontrar em algum lugar para conversar pessoalmente, tá bom? Tá certo. Eu peço desculpa, Eric, por estar te incomodando tanto. É porque eu me preocupo muito com as minhas filhas. E a gente precisa prender esses bandidos o mais rápido possível. Olha, eu aconselho você falar com suas filhas, viu? Andar por aí como elas andam é muito perigoso. Principalmente se tratando de duas jovens que são filhas de uma advogada. O último caso que você está é muito perigoso, viu? Esse pessoal são barra pesada. Tá bom, Eric. Pode deixar que eu vou estar alertando elas. Quando eu voltar, eu entro em contato, tá bom? Aí a gente conversa melhor pessoalmente. Tá. Tá ok. Tchau. É aqui, Larissa, que a gente vai tirar as meninas? Sim, Kaone, é aqui nessa porteira. É, agora vamos só aguardar e esperar ela chegar. Nem precisava dessa pressa toda, né, Larissa? Nem sinal dela. Eu acho que elas vão demorar. Mas era isso mesmo que eu queria, Kaone. Chegar aqui primeiro que elas. Mas elas não vão demorar, não, que a Bianca falou que elas já estavam saindo de casa. Pois é, vamos só aguardar elas aqui. Olha, lá vem as meninas. Oh! Oi! Oi, menina! Oi! Tudo bem com vocês? Oi! Tudo bom? Tudo. Tudo bem? E aí, me conta o sonho que você teve? Então, Bianca, o sonho que eu tive com você foi muito real. Eu fiquei até triste quando meu pai me acordou. Só que eu vi o sonho como um sinal de Deus. Por isso que eu liguei pra você. Mas você falou que eu não estava nesse sonho, apenas fui mencionada. Me explica isso melhor. No sonho que eu tive, eu e minha irmã estávamos no açude que tem lá embaixo. Vocês conhecem? Não. Não conheço. Então, Bianca, é que no sonho eu tava comentando com a minha irmã que lá embaixo é um local muito bom pra vocês fazer vlog. É sério, Larissa? Vocês querem ir lá? Sim, nós vamos sim. Né, Priscila? É, vamos sim, claro.
Então vamos lá, no caminho eu conto o sonho direitinho pra vocês. Nossa, como aqui é lindo, viu? É, realmente, aqui daria um ótimo trabalho, hein, Bianca? Eu não sei como a gente não encontrou esse lugar antes, nem precisou. É. Como foi que você achou esse lugar lá, Larissa? Então, foi num sonho. Aí eu lembrei que há algum tempo eu tinha vindo aqui já. Mas e aí, Bianca? A gente vai fazer um vlog agora? Não, Priscila. A gente tem que vir pra cá com mais calma, com planejamento. Ah, tá bom, então. A gente planeja isso. Mas olha que linda aquela árvore seca. Pra tirar foto deve ficar o máximo. Vamos lá. Olha aqui essa árvore seca, perfeita pra tirar foto. É, olha aqui... Olha só, já pensou? O pessoal vai amar. Nossa. Muito bom. Deu vontade agora de ter uma casa no sítio. Uma equipe de profissionais qualificados pra isso. Nossa, ia ficar umas fotos muito boas aqui. Aqui nada que uma edição não resolve. É sim, certo. Pois é, Bianca, dentro do sonho eu vi que esse lugar aqui é perfeito para vocês gravar alguma coisa. Realmente, Larissa, foi de Deus esse lugar, viu? Muito obrigada, Deus te usou. A gente estava sem ideia de cenários, mas esse daqui é perfeito. Mas é sério, Bianca, você gostou mesmo desse local? Larissa, eu não só gostei, eu amei esse local. Porque aqui dá para tirar várias fotos, várias imagens, vídeos, nossa... Dá pra trabalhar com todo esse local aqui. Não somente ali na água, mas ao redor. E eu tava pensando até em trazer canoas pra cá, sabe? Coisas diferentes que a gente pode explorar esse local. E vai ficar um trabalho excelente. Que bom, Bianca. Eu fico muito feliz. Pois é. E eu já tô entrando aqui em contato com essas pessoas. Porque eu acredito que com profissionais aqui vai ficar ainda melhor. Eu não falei, Larissa, que elas iam gostar desse lugar? Pois é, Kaone. Graças a Deus que elas gostaram. É, pois é, menina. Só pela cara da minha irmã eu percebi que ela amou. Gostei muito mesmo, Kaone. E Larissa, muito obrigado. Vocês não sabem o quanto estão nos ajudando. De nada, Bianca. E quando vocês precisarem de mim, pode falar, viu? Muito obrigada. E pode deixar. Quando a gente precisar, a gente vai entrar em contato sim, viu? Bianca, e quanto àquele plano que a gente conversou? Conseguiu falar com sua mãe? Sim, Larissa, eu consegui falar com ela. E ela falou que vai estar entrando em contato com seu pai. Graças a Deus, Bianca. E a minha parte pode deixar comigo. Ai, que bom. Graças a Deus. O nosso plano está dando certo. Vai. Ai, graças a Deus. Pois é, menina. Eu acredito que o nosso sonho vai se realizar. É, Larissa. O sonho que você teve com a gente é um sinal de Deus. Pois é, Bianca. É verdade. E eu tenho uma proposta pra fazer pra vocês dois. E é? Qual? Eu queria saber se vocês gostariam de participar desse projeto com a gente. Nossa, é sério, Bianca? É sério. O que é que vocês acham? É claro que sim, a gente aceita. Então fiquem na expectativa. Logo mais eu vou estar entrando em contato com as duas. Tá bom. Ele é perfeito pra gente trabalhar nele. Bom, meninas, aqui a gente se separa. Como vocês moram pra lá e a gente pra cá, a gente tem uma missão de convencer a nossa mãe a sair com o pai de vocês. E vocês, né, principalmente a Larissa, convencer o pai de vocês, convidar a nossa mãe pra sair. Pode deixar com a gente, Bianca, que eu e a minha irmã vamos convencer o nosso pai a chamar a sua mãe pra sair. Então a gente fica certo, né? Vamos colocar esse plano em ação. Está combinado? Vamos convencer o nosso pai. Não é, Kaone? É, Larissa. Pode contar comigo. Que bom, Larissa. Porque eu e a minha irmã vamos fazer a nossa parte. E eu preciso muito de você, Priscila. Pois é, Bianca. Você sabe que pode contar comigo sempre, né?
principalmente para esse plano. Então estamos certas, né? Combinado? Combinado. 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 Ainda vamos ser irmãs. Ainda vamos ser irmãs. Ainda vamos ser irmãs. Ainda vamos ser irmãs. Uma por todas. E todas por uma. E Deus por nós. Tchau, meninas. Tchau. E não esquece, qualquer novidade, entre em contato com nós. Tá bom, tá bom. Pode deixar. Oi, chefe. Pode falar. Sim, a senhora precisa falar com a gente urgente. Sei. Lá na capelinha? Não, não, nós estamos muito longe de nós. Está aqui bem pertinho. Daqui uns 5 minutos a gente chega aí. Tá bom, não se preocupa não. A gente não vai demorar, não. Tchau. Nossa, que mulher chata. Só fica perturbando a gente. Bem que o chefe podia tirar ela e colocar eu no lugar dela. Quem era? Era a chata daquela chefe. O que é que ela queria? Ela quer falar com a gente urgente, se encontrar lá no mesmo lugar de sempre, na capelinha. Bora, porque você sabe que com ela não pode se atrasar um minuto. Bora. Vamos por aqui, que é mais perto. Tá bom, então vamos, vamos. A gente não pode se atrasar. Bora. Espero que eles não demorem. Não tenho muito tempo para estar esperando, mas conhecendo eles, né? Agora, o que é que a gente faz? Vamos descer. Vamos resolver isso agora. Vamos, menina. Desce, desce. E desce rápido. O que vocês vão fazer comigo? Calma, menina. Cala a boca e fica quietinha aí. O que a gente vai fazer? A única opção é matar ela. Peraí, sabe o que vai acontecer porque com ela? Porque ela é uma testemunha e pode dar problema. Não sei. É, mas ela é uma criança. Que você vai ver. A gente não mata. Calma. Criança. Por favor, não me matem, por favor, não me matem. Eu juro que não conto nada pra ninguém. Mas Larissa, meu pai, eu vou fazer alguma maldade com ela. Não mata criança. Assista que você vai ver, calma. Isso vai dar problema pra nós depois. Sim, pode até dar. Mas a gente não mata criança. A gente deixa ela jogada aí. Eu nem sei se ela vai conseguir voltar pra casa. Vamos embora. Tem alguma coisa, não. Tá? Vamos. Alô? Quem é? É o pai, calma, deixa eu falar com ele. Oi, pai.
Tá bom, pai. Eu vou falar com a Kaone, a gente já tá indo pra casa. Nossa, obrigado, meu Deus. É bom que quando o senhor chegar, o almoço já tá pronto. Tá, pai. Pode deixar que eu vou ficar de olho na Kaone. Tá, tchau. Boa viagem pro senhor. Ai, meu Deus do céu. Se a gente vir andar ali... Espera, tá dentro? Tá sim, Kaone. A gente vai pra casa pra quando ele chegar, que está tudo arrumadinho e o almoço tá feito. Meu Deus. Então vai lá, te dá as coisas pra gente ir. Tá bom. Ah, Kaone, vê se as coisas cabem da tua mochila, porque a minha mão se desmantelou, não tá querendo fechar. Tá bom, vou ver se cabe, tá? Graças a Deus que o pai já tá voltando. Senhor, abençoa que dê tudo certo e que as meninas consigam convencer a mãe delas. Três minutos de atraso. Não tem jeito pra eles mesmo, não. Não sei o que foi que o chefe viu neles. Porque se fosse por mim, eles não estavam trabalhando com a gente mais, não. Depois do que eles aprontaram, deixaram as meninas fugir. Mas não adianta falar nada pro chefe. Ai, chefe, desculpa, a gente acabou chefe, se atrasando um pouco. Desculpa, chefe. Vocês sabem, né, que eu não gosto que se atrase. Vocês só estão trabalhando com a gente por causa do chefe, porque se fosse por mim mesmo, vocês não estariam mais. Então desculpa a gente, chefe, desculpa a gente, por favor. A gente não vai mais cometer esse erro, não. Tá bom, tá bom, tá bom, vamos direto ao assunto. Eu chamei vocês aqui porque o chefe pediu, nós temos um trabalho pra vocês. Mas espero que dessa vez vocês façam direito. Porque é só essa chance que a gente tá dando pra vocês. O chefe vai dar só essa chance. Tá bom, Jane. A gente vai fazer o serviço, sim. Muito obrigado por essa oportunidade. Muito obrigado por essa chance. Pois é, Dri. Não era pra vocês estar passando por isso. Mas quem mandou vocês vacilar? O chefe manda vocês sequestrar as meninas pra dar um susto na mãe delas. Aí vocês inventam de arrancar dinheiro. Vê se pode um negócio desse. Agora vocês vão ter que recuperar a confiança do chefe de novo. Fala pro chefe que pode confiar na gente. A gente não vai mais vacilar. Então me escute, que eu vou falar o plano pra vocês. Mas preste bem atenção, porque esse serviço não vai ser fácil. Pode falar, Jane, que eu tô escutando. Tá bom, então. Vem aqui pra me te explicar direitinho. Dessa vez, vocês não vão sacrificar as meninas, mas eu posso sacrificar. Meu Deus, nunca peguei um caso tão difícil. Hein? A gente tem que mandar mensagem para as meninas, né? Para saber o dia que elas vão estar disponíveis. Ah, nem me fala, Priscila, é mesmo. A gente precisa finalizar esse projeto que a gente está fazendo agora para começar esse outro, né? Inclusive, tem que correr atrás da canoa.
tem que correr atrás dos fotógrafos. E como a gente não conhece nada nessa cidade, vai ser complicado. Olha, eu tô pensando que essa questão da câmera não vai dar certo, não. Por causa da locomoção. Talvez dê se a gente achar uma mini empresa que trabalhe com isso, alguma coisa, eles consigam levar pra lá. Mas se não... Se não, a gente vai ter que arrumar uma outra solução. Porque eu não vejo essa possibilidade mais da canoa, não. Mas me diz uma coisa, como é que tá a edição desse projeto que a gente tá finalizando? Não tá difícil por conta que o local ajuda bastante. Entendi. Pois é, mas vai dar certo. Vai sim. Meu Deus, olha o tamanho desse livro. Eu não sei como é que a mãe consegue ler isso aí tudo, não. Esse aqui nem é a metade, você já viu os que ela tá lendo lá fora? Meu Deus, não sei como é que ela consegue. Ainda bem que a minha profissão não vai ser advogada, graças. Pois é, Pri. É isso aí. Mas voltando ao que a gente tava falando, quem é que vai ligar pras meninas? Eu ou você? Como você é irmã mais velha e tá mais por dentro de relação a roteiro, pode ligar. Tá certo, então. Eu vou entrar em contato com elas. Bora, Raoni, minha filha, tu demora demais pra se arrumar, vamos? Calma, Larissa. Você é muito chata, Larissa, parece ser chata. Chata não, é porque eu quero chegar em casa antes que o pai chegue. E quando ele chegar lá, já é pro almoço tá pronto. É, Kaone, pelo visto o pai não chegou ainda, graças a Deus. Quando nós entrar, eu vou ter que correr pra fazer as coisas. Bom. Eu vou tomar um banho e vou me deitar, porque eu estou muito cansada. Você não vai me ajudar, não? É que eu estou muito cansada. Pois tá bom, vai, vai. Ei, leva essa mochila aqui lá pro quarto. Entenderam o que vocês vão ter que fazer? Sim, chefe, sim, nós entendemos. Não se preocupe, nós vamos fazer direitinho, né, Tuca? Você entendeu? Sim, sim, entendi. Tá bom, então. Vamos lá, vão. E não se esqueçam de me avisar quando o plano for executado. Tá bom, chefe, tá bom. A gente já vai lá. E quando a gente terminar, a gente avisa pra senhora. Tá bom, e o que vocês estão fazendo aqui ainda? Vão, vão, vão. Tá bom, chefe, tá bom. Dessa vez não vacila. Tá bom, chefe, pode confiar.
pai, benção. Deus te abençoe. Como é que você tá, filha? Tô bem, pai. Graças a Deus e o senhor. Eu tô bem, graças a Deus. E cadê sua irmã? Ela foi dormir. Ela não tá te ajudando, não? Não, pai. Que ela falou que tava muito cansada. Aí eu deixei ela ir dormir. Filha, eu vou tomar um banho, vou descansar um pouco, que eu também tô muito cansada. Tá bom, pai. Quando o almoço estiver pronto, eu aviso pro senhor. Tá bom. Pai, só um minuto. O que foi, filha? O senhor falou com a mãe das meninas? Não, filha, eu não liguei pra ela. Mas ela me ligou e eu conversei com ela. Mas como que você sabe disso? Então, pai, é que eu falei com as meninas e elas falaram que a mãe delas ia ligar pro senhor. Mas o que que vocês combinaram? Como assim, filha? Sobre os bandidos que sequestraram as meninas. O que que vocês vão fazer pra prender eles? Então, a gente combinou de se encontrar pra falar disso pessoalmente. Ah, tá, pai. Que bom que vocês marcaram pra se encontrar. O quê? O que que você disse, filha? Ah, não, pai. Nada não. Deixa quieto. Vai lá tomar um banho e descansar que daqui a pouco o almoço tá pronto. Tá bom, então. Já tô indo, tá? Quando o almoço estiver pronto, você me chama. Pai, pai. Graças a Deus que o pai chegou. Pois é, filha. Eu cheguei e encontrei você dormindo, né? É que eu tava meio cansada. Pois é, eu também tô cansado. Vou tomar um banho e vou descansar um pouco. Tá bom. Filha. Oi, pai. Eu tô saindo pra resolver umas coisas, mas não me espere pra jantar, porque de lá mesmo eu vou pro trabalho, tá? Tá bom, pai, pode deixar. Já tô indo lá, tá, filha? Tá bom. Ah, pai, o senhor já ligou pra doutora Tamar pra avisar que chegou de viagem? Não, filha, não liguei ainda não. Pai, o senhor precisa ligar pra ela. Ela está esperando o senhor entrar em contato com ela pra vocês resolver aquele caso lá, que o senhor sabe o que é. Então o senhor precisa ligar logo pra ela. Tá bom, pode deixar que eu vou ligar pra ela, tá bom? Tem certeza, pai, que o senhor vai ligar pra ela? Me promete? Tá bom, filha, pode deixar que eu vou ligar. Tá bom então, pai. E toma muito cuidado. E volte pra casa. Tá, tchau. Tchau. Pode deixar que eu lá pra mãe. Mãe? Que foi, filha? Ó, pra senhora. Alô? Detetive? Já voltou de viagem? Nós precisamos resolver aquele caso. Mas tem que ser agora? Não dá pra você falar pelo telefone mesmo? Tá, então me diga aonde você se encontra. Então tá certo, eu sei onde que é. Pois me aguarde que eu chego aí em 5 minutos. Então tá bom então. Tchau, detetive, até daqui a pouco.
Meninas, a mãe vai ter que sair para resolver algumas coisas. Vocês viram a chave do meu carro? Está aqui, chave. Tá bom, filha, obrigada. Vai pra onde? Filha, a mãe tá com muita pressa. Depois eu falo com vocês, tá? Entendeu alguma coisa? Ela saía assim do nada. Eu também tava totalmente. Ela não larga os estudos dela por nada nessa vida. É, mas se a gente for raciocinar, ela saiu depois da ligação do detetive. É. É verdade. Eu acho que o nosso plano tá dando certo. Só acho. Ah. Como que ela fala do lado? É verdade. Deixa eu ligar pra ela. Alô, Bianca? Sim, pode falar. Sério? Sim, sim, claro que sim. Sim, a minha irmã também topa, não preciso nem perguntar pra ela. A gente vai ajudar no que for preciso também, tá bom, Bianca? Não, não, a gente faz questão de ajudar. Tá bom, então, fica combinado. Sério que o nosso plano tá dando certo? Tá bom então, qualquer novidade você avisa. Tá, tchau. O que foi, minha irmã? O que a Bianca falou pra você? Sente aí, minha irmã, sente aí que eu vou te contar. Pelo visto é coisa boa que você tá tão feliz. É sim, pode acreditar. Não me diga que a gente vai gravar o vlog com elas. Bianca acabou de me ligar. Mas só falta marcar o dia. Nossa, não acredito. Pois é, Kawane, tem mais. Sério, Larissa? Mas o quê? A Bianca me falou que a mãe dela recebeu uma ligação do nosso pai e ela saiu com muita pressa. Deu a entender que ela foi se encontrar com ele. Nossa, então quer dizer que eles estão namorando, Larissa? Não, Kawane, eles ainda não estão namorando. Provavelmente foi pra falar do caso dos sequestradores. Pra saber como é que vão prender eles. Ah, tá. Entendi. É, Kaone, mas não fique triste. A gente tá usando essa situação pra aproximar eles. E tá dando certo. É, já é o começo, né? Em breve a doutora Tamara será nossa mãe. É, Kaone. Assim seja. Assim seja. Detetive Eric, Pai do Senhor Jesus, tudo bem? Tudo bem, doutora, Pai do Senhor Jesus. E você, como é que tá? Eu estou bem, graças a Deus. Só um pouco preocupada com tudo que tá acontecendo. Mas eu acredito que quando você pegou esse caso, você já sabia, né? Pois é, detetive. Eu já sabia. E eles vão fazer de tudo para me tirar desse caso. Mas eu pretendo ir até o fim. Então, doutora Tamar, eu estive investigando junto com a minha equipe sobre os bandidos que sequestraram as suas filhas. E eu tenho duas notícias para você. Uma é boa e a outra é ruim. A boa notícia é que nós já conseguimos identificar os sequestradores que sequestraram as suas filhas. Só que temos um problema. Qual é esse problema, detetive? Esses sequestradores não são comuns. Eles fazem parte de uma grande rede do crime.
relacionado ao caso que você está defendendo. Ou seja, o chefe deles é exatamente o mafioso que você está querendo pôr na cadeia. Então você já sabe com quem que a gente está mexendo, né? Aquele sequestro, doutora Tamar, não era simplesmente um sequestro relâmpago. Eles sequestraram as suas filhas para te intimidar. Eles ligaram para a senhora para pedir dinheiro sem a permissão do chefe deles. E o chefe deles está furioso com eles. Nós já sabemos como que é ele, né? Sim. Ele é capaz de tudo para se manter no poder e para evitar a prisão. Você tem certeza, doutora Tamar, que vai continuar com esse caso? Vou sim, detetive Eric. Eu pretendo ir até o final desse caso. E tudo que eu mais quero é que a justiça seja feita. Pois é, doutora. É tudo o que eu mais quero também. Hoje em dia você sabe como é que é, né? A gente prende o bandido, no dia seguinte ele está solto e a justiça não está sendo feita da forma que deveria. E eu fiquei sabendo, né, do que aconteceu com a sua amiga. Foi vítima desses mafiosos. Eu te entendo, eu compreendo a sua revolta. Será que vale a pena você arriscar a sua vida e de suas filhas para fazer justiça? Existem policiais corruptos que estão com eles. E isso torna muito mais difícil. Eu acho que nós estamos muito longe dessa vitória, viu, doutora? Então, detetive, eu acredito que sim. Desde que a justiça seja feita. Mas a partir de hoje eu vou tomar mais cuidado. Principalmente por causa das minhas filhas. Pois é, porque o susto foi grande, né? O que a gente faz agora? Quer que vá em frente, que prenda esses bandidos? Se nós prendermos eles, você sabe que no dia seguinte eles estão soltos. Porque o chefe deles vai lá e solta imediatamente. Então, detetive, nós vamos dar prosseguimento ao caso. O senhor prende eles e eu vou tentar fazer um acordo. E se eles me der prova suficiente, aí a gente ganha o caso. É, doutora, a ideia é muito boa. O problema é eles aceitarem essa negociação. Porque você sabe muito bem, se eles dedurar o chefe ou qualquer um da quadrilha, eles podem ser mortos por causa disso. Não vai ser fácil você conseguir convencer eles a fornecer essas provas. Mas é possível. Eu acho que vale a pena tentar. É isso aí. Então, vamos dar prosseguimento ao caso. Bora, Tuca, bora, antes que ela saia dali. A gente não pode perder tempo, não. O que foi? O que foi? Tem um policial com ela ali. Eu acredito que é o detetive Eric. Logo ele, Dri. Logo ele. Pois é, Tuca. Mas vamos aguardar aqui um pouco. Pra ver se ele sair, a gente entra em ação. Eu vou colocar minha equipe nas ruas, porque eles nós já identificamos. Só não sabemos onde eles estão. Sim. Mas nós vamos encontrar. E assim que a gente conseguir efetuar a prisão deles, eu aviso pra você, tá bom? Tá certo, doutor Eric. Muito obrigado mais uma vez. Eu é que agradeço. E precisando de mim, estou às ordens, tá? É só me ligar. Tá certo. E como é que tá as suas filhas? Elas estão bem, não para de perguntar pro senhor. Graças a Deus que estão bem. É, assim também é as minhas filhas, né? Parece que elas criaram um grande vínculo, né? É sim. Tchau, doutora. Tchau, mais uma vez. Tchau. Precisando de mim, estou às ordens. Tá certo, Deus abençoe, né? Já foi. Vamos aguardar aqui. Ela ficou sozinha. Vamos aproveitar que ela tá sozinha e vamos entrar em ação. Thank you.
Calma, calma, doutora. Se cooperar, vai dar tudo certo. Onde está seu carro? Pois bora. Vem, Tuca. Tá me machucando, moço. Acho melhor você ficar quieto. Bora. Vai lá, Tuca, dirigindo. Vai. Bora.